esta homenagem a Cabo Verde é uma espécie de vem em boa hora, é uma espécie de uma pedra no charco para nos acordar internamente sobre a importância de abordarmos as questões que nos preocupam, os desafios que se nos oferecem a partir de nós próprios, a partir do empenho na criação de uma imagem sobre nós, que até agora tem sido mais, sobretudo, visto e realizado de fora, não é? É o olhar de fora que nos tem, de alguma forma, estado a construir uma identidade cabo-verdiana na qual nem sempre nos reconhecemos. E é necessário haver esse contraponto, não é? E como sabemos, o cinema audiovisual de autores nacionais é muito importante nesse contexto, não é? Que espero que tenha algum impacto interno, algum impacto nas ilhas, porque o cinema, o esforço que hoje a juventude que se está interessando por esta área não está sendo correspondido por parte das entidades que têm responsabilidades na promoção da criação cabo-verdiana, sobretudo, não é? E isto, a Cinepor está se revelando um grande porto, não é? De ancoragem de todas essas preocupações dos nossos países. E felizmente que a volta do cinema e da criação cinematográfica que isso está acontecendo, não é? Cinepor, de certa maneira, está a dar conteúdo e substância àquilo que as políticas culturais da Cplp não estão conseguindo até agora. Bem haja Cinepor e a possibilidade e capacidade de organizar este encontro que se amplia e que nos faz, de certa maneira, cruzar-nos aqui, especialmente no Brasil, e que nos dá uma visão desta nossa comunidade que, a partir do nosso país, nós não temos, não é? Do Cinepor é que concretiza alguns aspectos que mobilizem também a participação efetiva dos nossos países, não é? Que nós possamos participar de uma forma mais comprometida, não só como convidados, que nós nos sentimos honrados por isso e vamos sentir sempre, mas também como produtores, eventualmente, e responsáveis também por esse esforço que a Cinepor, a partir daqui da Paraíba, está fazendo. Energiza. Luz. Imaginação. Realização também para o cinema na Paraíba.